Olá, você vai acompanhar a partir de agora, aqui na NBR, as notícias do governo federal que foram destaque essa semana. Mais de 114 bilhões de reais foram investidos durante os 6 primeiros meses do ano em projetos do PAC. A previsão é que até 2018 sejam mais de 1 trilhão de reais. Competidores da Olimpíada Internacional de Profissões Técnicas são recebidos pela presidenta Dilma Rousseff. Brasil ficou em primeiro lugar. E veja também, Minha Casa Minha Vida entrega quase 2 mil unidades habitacionais em Campina Grande, na Paraíba. O Notícias da Semana começa agora. O governo enviou nesta segunda-feira ao Congresso Nacional a proposta de orçamento para 2016. O projeto prevê um salário mínimo de R$ 865,50 e um crescimento de 0,2% da economia. O projeto de lei para o orçamento do ano que vem prevê o seguinte: o salário mínimo vai ser de R$ 865,50. A economia vai crescer 0,2% e a inflação vai fechar em 5,4%, abaixo do teto da meta do Banco Central, que é de 6,5%. A arrecadação do governo vai ser de R$ 1,180 bilhões de reais e as despesas vão somar R$ 1,210 bilhões de reais. Por conta disso, o orçamento do ano que vem prevê um déficit de R$ 30,5 bilhões de reais. Já em 2017, o orçamento volta a ter resultado positivo, com uma economia do governo para pagar os juros da dívida pública, o chamado superávit primário, de 1,3% do PIB. Em 2018 e 2019, essa economia vai ser ainda maior, de 2% do PIB. O ministro do Planejamento justificou o déficit de 2016 por causa do menor ritmo da atividade econômica, mas apresentou medidas que vão ser tomadas pelo governo para aumentar as receitas para os próximos anos. O principal desafio fiscal do Brasil, o principal desafio fiscal para a sociedade brasileira é controlar o crescimento dos gastos obrigatórios da União. Controlar o crescimento dos gastos obrigatórios significa discutir qual é a previsão, qual é o cenário de evolução do gasto da Previdência Social, quais são as fontes e usos de recursos para a saúde, qual é a política de longo prazo para o funcionalismo público, que são as principais despesas obrigatórias da União. O governo defendeu que a proposta de orçamento para o ano que vem é realista e que o maior desafio é controlar os gastos obrigatórios, como em saúde, educação, previdência social e folha de pagamento. Para isso, o governo propõe uma discussão que envolva a sociedade e o Congresso Nacional. É importante ter um orçamento realista e tomar as ações necessárias para melhorar esse orçamento. Numa sociedade democrática como o Brasil, isso implica mudanças legais, mudanças que precisam ser construídas e discutidas com a sociedade, com o Congresso Nacional. O ministro da Fazenda afirmou que o Brasil está construindo uma ponte para o futuro crescimento da economia e que agora enfrenta 3 desafios. Primeiramente, é óbvio que há uma questão de lidar com esses grandes temas do Brasil, botar o Brasil de maneira a responder ao novo ambiente econômico em que a gente está vivendo, as mudanças no exterior, o fim do ciclo das commodities, a própria evolução do gasto obrigatório, da demografia, tudo isso, a necessidade do investimento em infraestrutura para quebrar os gargalos da nossa economia, enfim, criar as condições para o crescimento, para o desenvolvimento, para sermos mais produtivos. Joaquim Levy defendeu ainda que alguns setores da economia já demonstram sinais de recuperação, como as exportações e a agricultura, e que a administração pública pode ser mais eficiente. Na questão das exportações, no comércio exterior, ainda agora o PIB mostrou que o comércio exterior teve uma contribuição positiva para o crescimento do PIB. E eu acho que vai ter cada vez mais contribuição positiva, não só porque a agricultura cresceu, mas também na indústria, até pela mudança dos preços relativos e principalmente no médio prazo, se nós concluirmos essa reforma do PIS/COFINS, a própria reforma do ICMS, que reduz os créditos
ativos acumulados, por exemplo, pelo exportador. E os produtos de informática, bebidas quentes e direitos autorais vão ganhar novas alíquotas. As mudanças nas alíquotas devem gerar mais de 11 bilhões de reais para o orçamento de 2016. Entre os produtos que vão ter nova tributação estão os tablets, smartphones, notebooks e modems. Desde 2005, o governo reduziu a zero as alíquotas da contribuição PIS/PASEP e COFINS desses produtos. A partir de 1º de dezembro, essas alíquotas voltam a ser cobradas e devem gerar uma arrecadação de mais de 6 bilhões de reais em 2016. De acordo com o coordenador-geral de tributação da Receita Federal, o governo acredita que o mercado já está preparado para lidar com a tributação regular destes produtos. O fim do benefício da inclusão digital foi idealizado ou determinado no sentido de que a redução a zero da alíquota do PIS/COFINS já surtiu os seus efeitos no sentido do benefício do setor e que agora já com o mercado mais maduro podemos passar então a tributação normal como qualquer outra empresa que recolhe PIS/COFINS. As bebidas quentes, como vinho e destilados, também vão ter mudanças na cobrança de impostos. A partir de 1º de dezembro, a alíquota vai ser cobrada com base no valor das bebidas e pode variar entre 10% a 30%, dependendo do tipo de produto. A expectativa de arrecadação é de R$1 bilhão em 2016. Já as operações do BNDES voltam a partir desta terça-feira a ter cobrança do IOF, o Imposto sobre Operações de Crédito. Com a medida, são esperados um aumento de R$3 bilhões em 2016. O governo também está mudando a cobrança das receitas de direito de imagem e autor, que passa a valer a partir de 1º de janeiro do ano que vem e deve acrescentar mais de R$615 milhões ao orçamento. Para o coordenador-geral de tributação da Receita Federal, esses recursos adicionais vão ajudar as contas públicas e a manter os programas sociais. Sempre quando há oneração da carga tributária, essa diferença que o Estado acaba angariando da sociedade deve voltar para a própria sociedade, equilibrando as contas do governo e utilizado nos seus diversos programas sociais no equilíbrio do orçamento. E para ajudar a equilibrar as contas públicas, o governo também anunciou medidas para cortar gastos, por exemplo, na administração. Entre as ações está a redução no número de ministérios e de servidores em cargos comissionados. Também foi colocada à venda imóveis de propriedade da União. 20 imóveis já foram anunciados para venda ou alienação. Novas obras de saneamento e de habitação, como as do programa Minha Casa Minha Vida, além de obras nas rodovias, ferrovias, portos e aeroportos. Tudo com recursos do PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento, que apenas no primeiro semestre deste ano investiu mais de R$110 bilhões. Os projetos do Programa de Aceleração do Crescimento são divididos em três eixos: infraestrutura social e urbana, energia e logística. Entre os destaques da parte social está o programa Minha Casa Minha Vida, que entregou mais de 288 mil unidades habitacionais no primeiro semestre de 2015. Já o Luz para Todos realizou cerca de 22.500 ligações. Quase 10 mil delas são de áreas prioritárias do Brasil Sem Miséria. E as obras de mobilidade urbana, que contribuem para reduzir o tempo de deslocamento nos grandes centros, tiveram 31 empreendimentos concluídos até junho deste ano, como 132 quilômetros de trilhos, 196 quilômetros de BRTs e corredores e 2 terminais de passageiros. Na área de saneamento, especificamente água em áreas urbanas, foram 97 empreendimentos em 106 municípios, beneficiando mais de 1 milhão de pessoas. Já o esgotamento sanitário recebeu 186 obras em 159 municípios, beneficiando 1 milhão e 300 mil pessoas. No eixo de infraestrutura energética, de janeiro a junho, foram acrescidos pelo PAC ao sistema elétrico 2.342 megawatts de capacidade instalada, sendo que 96% dessa energia é de fontes renováveis. E entre as melhorias em logística está a ampliação de rodovias. O destaque foi a conclusão da ponte Anita Garibaldi, sobre a Lagoa do Imaruí,
em Laguna, Santa Catarina, que permitiu reduzir o tempo de viagem entre Porto Alegre e Florianópolis. Outro destaque foi a conclusão das obras do túnel do Morro do Formigão, também na BR-101 de Santa Catarina. Além disso, foram investidos R$1,7 bilhão em manutenção, sinalização e operação da malha rodoviária. Entre as obras ferroviárias, um dos destaques foi a conclusão de mais um trecho da Ferrovia Transnordestina, representando uma extensão de 163 quilômetros entre as cidades de Salgueiro e Trindade, no estado de Pernambuco. No setor aeroportuário, foram 3 empreendimentos concluídos, como o terminal de passageiros do aeroporto de Manaus e a recuperação do trecho central da pista do aeroporto de Recife. Em relação aos portos, foram 6 as obras que ficaram prontas, incluindo a dragagem nos portos de Itaguaí, no Rio de Janeiro, e a construção do terminal marítimo de passageiros em Fortaleza. O Programa de Aceleração do Crescimento foi criado em 2007. Ele reúne as principais obras feitas em parceria entre o governo federal e os setores público e privado para desenvolver o Brasil. Você precisa ter, para um país crescer, uma rede de transportes adequada, você precisa ter energia, e, além disso, dá para a população brasileira melhores condições de vida. E o PAC, então, atua nessas 3 áreas com diversas obras, são as principais obras, as obras estruturantes que propiciam que o país possa crescer significativamente. O planejamento do novo ciclo do PAC, que envolve os projetos deste ano, vai até 2018, com investimento previsto de mais de R$1 trilhão. O secretário do programa cita alguns dos projetos que são prioridade para o governo até o fim desse período. Aumentar a nossa produção, em especial a produção de petróleo nos campos de pré-sal, e na área social urbana também continuar entregando para a população mais moradias. Estamos trabalhando aí com uma meta nesses 4 anos de mais 3 milhões de unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida, além de diversas outras obras que vão ampliar as condições de vida, melhorar as condições de vida da população, como saneamento, contenção de área de risco e diversas outras obras. De acordo com o secretário, os investimentos no programa de aceleração do crescimento estão mantidos e vão ser prioridade, mesmo diante da atual situação econômica do país. Nós estamos vivendo um momento de ajuste, mas o PAC continua com um conjunto expressivo de obras, que são as obras estruturantes, que são as obras mais importantes para criar as condições para a gente retomar o crescimento que está previsto para os anos seguintes. Aperfeiçoar as políticas de emprego, trabalho e renda, além de pensar em mecanismos de sustentabilidade para a Previdência Social. Os temas foram debatidos durante a primeira reunião do Fórum sobre Políticas de Emprego. A população brasileira está envelhecendo. Segundo o IPEA, a estimativa é que em 2050 vão existir no país 68 milhões de pessoas com 60 anos ou mais. Isso implica em mais gastos para a Previdência Social. Até junho deste ano, a Previdência registrava 27 milhões e 800 mil benefícios pagos para aposentados e pensionistas, além de 4 milhões e 400 mil benefícios assistenciais para pessoas com deficiência. Desse total, mais de 68% tem como valor de referência um salário mínimo, o que equivale a cerca de R$18 bilhões por mês. Os números indicam que as contas da Previdência Social vão ser cada vez maiores no país. É por isso que foi instalado um fórum para discutir alternativas para o sistema. Pensando isto que é uma nova realidade provocada por uma dinâmica positiva, que é o fato de que os brasileiros e as brasileiras vivem mais. E, portanto, nós temos que pensar o futuro deste patrimônio, que é o sistema previdenciário brasileiro, em cima de 2 conceitos muito fortes, que é um conceito da repartição solidária e da relação solidária entre gerações. Representantes do governo, aposentados, pensionistas e trabalhadores também debateram o atual momento do mercado de trabalho, pressionado pelo ritmo mais lento da atividade econômica. Entre as medidas para incentivar o mercado de trabalho está o Programa de Proteção ao Emprego.
Por meio dele, as empresas em dificuldades econômicas podem reduzir de forma temporária a jornada de trabalho e o salário dos trabalhadores em até 30%. E o governo complementa metade da perda salarial do trabalhador até o limite máximo de R$ 900 por mês. Vamos melhorar um sistema público de emprego ativo, qualificando toda a estrutura de formação profissional, de intermediação de mão de obra. Esta é uma agenda que fará parte a partir da liderança do Ministério do Trabalho. Nós constituímos um grupo de trabalho com a participação de todos, as centrais, a representação empresarial, sistematizar essas propostas. Teremos pautas econômicas para os empresários e pautas, com certeza, também para o governo no sentido de suas mudanças econômicas. Valorizo a criação do fórum, valorizo o diálogo entre trabalhadores e empresários e valorizo a possibilidade de melhorarmos o nosso país. Os competidores da Olimpíada Internacional de Profissões Técnicas foram recebidos pela presidenta Dilma Rousseff. O Brasil sediou no mês passado a World Skills e terminou a competição em primeiro lugar. Formamos o seu time, uma só nação, top 1, campeão, top 1, campeão, Brasil! 56 competidores com até 22 anos participaram da Olimpíada das Profissões. Com as 27 medalhas conquistadas, 11 de ouro, 10 de prata e 6 de bronze, a equipe ficou em primeiro lugar na competição e foi recebida nesta quarta-feira pela presidenta Dilma Rousseff no Palácio do Planalto. O desempenho na World Skills foi ainda mais especial para Luiz Carlos, que conquistou o prêmio dado para os participantes que alcançaram o maior número de pontos nas provas. Luiz competiu em tecnologia automotiva e quer fazer um curso superior para seguir carreira na área. Mas para ele, a educação técnica e profissionalizante é um caminho para jovens estudantes do Brasil. Você vai fazer a universidade, você precisa concluir o ensino médio para começar. Então, isso você concilia com o ensino médio, então já junto você já vai... Você termina o ensino médio, você já tem uma profissão, muitas vezes já tem seu salário, já tem uma direção na vida. E quando você ingressa na universidade, você já está mais preparado. A competição teve 1.200 participantes de 59 países que tinham que fazer tarefas e resolver desafios dentro de padrões internacionais de qualidade em 50 áreas de atuação, como mecatrônica, robótica, carpintaria, jardinagem, moda e design. Foi em casa que o Brasil conseguiu o melhor resultado na World Skills desde 1983, quando o país começou a participar da competição, que acontece a cada 2 anos. E das 27 medalhas conquistadas pela delegação brasileira, 25 tiveram a participação de profissionais com formação pelo Pronatec. Nós mostramos que podemos ter a melhor educação profissional do mundo. Temos aqui 27 vitórias, 56 competidores, mas, na verdade, a vitória de todos. Isso por uma razão muito simples. Não se conseguem resultados tão fortes solitários. Resultados tão fortes são sempre solidários. Eles significam que houve um time. O Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego foi criado pelo governo federal em 2011 para expandir e interiorizar os cursos de educação profissional e tecnológica no país e ofertou 8 milhões de vagas até 2014. Nós temos de olhar a questão da formação técnico-profissional de um ângulo que é um ângulo estratégico para o país. O país tem de olhar o horizonte, tem de construir o seu presente, o seu futuro agora. Daí porque eu acredito, Robson, que a nossa parceria no Pronatec, com a CNI, com também os demais representantes das outras confederações, a Confederação Nacional da Agricultura, a do Transporte, a dos Serviços, todas elas permitiram que nós tivéssemos sido bem-sucedidos na implantação de um processo que eu considero um dos melhores processos-programas do Brasil, que é o Pronatec. A presidenta Dilma Rousseff destacou que o Brasil superou países que têm tradição na educação profissional, como Coreia do Sul, Alemanha e França. Numa disputa, o adversário
A qualidade do adversário é importante. Vocês disputaram com países que têm uma tradição na área do conhecimento técnico, na área da tecnologia. Medalhista de ouro na área de edificações, o jovem Thiago Blanco da Costa, de 19 anos, é de Bauru. Ele se formou pelo Pronatec e conta que o benefício do Bolsa Família, que a família recebe, permitiu que ele buscasse oportunidades para crescer. Como minha mãe recebia esse auxílio, eu pude somente estar estudando, me dedicando meu tempo integralmente ao estudo, e foi uma das coisas que me ajudou muito para poder chegar até aqui. Agora, ele tem mais planos para o futuro. Eu pretendo agora entrar numa faculdade, cursar engenharia civil, concluir minha engenharia e abrir uma consultora para mim. Moradores de Laguna, em Santa Catarina, receberam nesta segunda-feira 176 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida. A entrega dos apartamentos foi feita pelo ministro do Trabalho e Emprego, Manuel Dias. 706 pessoas vão morar no residencial e vão ter água encanada, coleta de esgoto, escola, creche, posto de saúde e transporte público. E a cidade de Campina Grande, na Paraíba, também recebeu residências do Minha Casa Minha Vida. A presidenta da República entregou mais de 1.900 unidades habitacionais do residencial Suassuna e do loteamento Acácio Figueiredo. Meu nome é Daniela, sou agricultora, mas no momento eu não exerço essa profissão. Trabalho só com faxina, porque estou desempregada. E estou aqui para mostrar para vocês que a partir de amanhã minha vida vai mudar, porque eu consegui ganhar uma casa. Daniela mora em Campina Grande, município de mais de 400 mil habitantes, que fica a cerca de 130 quilômetros da capital paraibana, João Pessoa. Do quintal de onde mora, ela acompanhou a construção das casas que foram entregues nesta sexta-feira. A cada tijolo assentado, Daniela sentia que estava mais próxima de realizar o sonho da casa própria. No imóvel de taipa, com banheiro de lona e esgoto passando a céu aberto, ela e o marido Francisco criaram os dois filhos. Agora, Daniela não vê a hora de começar vida nova. Eu pretendo, sei lá, dar um futuro melhor para os meus filhos, até porque, né, é uma vida digna, né? Onde eu tenho um novo endereço, o meu endereço, onde eu não vou ter vergonha de mostrar minha casa às pessoas. Assim como Daniela, outras 1.947 famílias vão mudar de endereço. Elas foram contempladas com moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Os investimentos do governo federal aqui nos residenciais Raimundo Suassuna e Acácio Figueiredo ultrapassaram os 91 milhões de reais. E a estimativa é de que quase 8 mil pessoas sejam atendidas. Desde 2009, o programa Minha Casa Minha Vida contratou aqui em Campina Grande quase 20 mil moradias. Para que as pessoas que podem passar na frente de um banco, e antes elas podiam passar e não conseguiriam comprar sua casa própria através de financiamento. Agora podem. Por quê? Porque o governo federal percebeu que é importantíssimo para o povo desse país ter acesso à casa própria. O meu governo tem um compromisso com aqueles que são os mais pobres. Além disso, nós temos um compromisso também com o desenvolvimento do Nordeste. Eu lembro na época, ou da época, que o Nordeste era visto simplesmente como um problema. Essa época passou. Nós estamos há quatro anos com a seca das maiores possíveis. Observem cada um de vocês, lembrem, qual era o primeiro sinal da seca? Era a fome. No primeiro sinal da seca, a gente via as feiras sendo invadidas e viu o povo pedinte passando pelas rodovias afora. Observem hoje, 4 anos de seca, e você não viu uma expressão daquela fome coletiva como se via na época que alguns governavam.
e não lembravam do Nordeste. As casas têm sala, 2 quartos, cozinha, banheiro e área de serviço. São 37 metros quadrados. E há também moradias adaptadas para idosos e pessoas com deficiência. O residencial conta ainda com creche, 2 unidades básicas de saúde e 2 escolas. As casas são destinadas a famílias com renda de até R$ 1.600 mensais. E as prestações variam entre R$ 25 e R$ 80. O conjunto habitacional foi contratado pelo Banco do Brasil, que também vai desenvolver projetos sociais na comunidade. Nosso objetivo é efetivamente apoiar a comunidade na estruturação de uma associação, né, de moradores, né, porque nosso papel não é só entregar as unidades, participar do processo de entrega das unidades ou acompanhar todo o processo de construção desse empreendimento. É desenvolver algo a mais. A presidenta Dilma também destacou que o Minha Casa Minha Vida terá novas moradias contratadas. Vamos deixar contratados até o final do meu mandato mais 3 milhões de moradia. Vai ser difícil fazer as 3 milhões. Vai ser muito difícil fazer as 3 milhões de moradias. Mas nós vamos suar a camiseta para fazer essas 3 milhões de moradias contratadas. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo federal. Continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.